dando vida ao mundo online. É a Twisted Toys. Atenção, crianças, o Stalk Talk chegou. Ele é o brinquedo que usa algoritmos para conectar crianças com adultos desconhecidos. Basta apertar o botão e ver se tem alguém querendo dar um oi. Onde você mora? Minha nova melhor amiga! Quer ganhar um dinheirinho extra? Tão popular! Por que você não coloca sua roupa de praia? Isso é muito legal! Esse brinquedo literalmente convida estranhos para entrarem na sua vida. Mas não vamos contar para o papai nem para a mamãe se você não contar. Cuidado, conversar com estranhos pode ser perigoso. A verificação de idade é fraca. Os predadores usam isso como ferramenta para chegar às crianças. Pilhas vendidas separadamente.